Nós viemos até Londres visitar um dos lugares mais icônicos da história da paleontologia. Todo aquele que é louco por dinossauro, desde criança e virou um adulto criança, ainda apaixonado por essa história, deve conhecer esse lugar, que é o Crystal Palace. O termo dinossauro foi cunhado no início do século XIX por Richard Owen, que significa lagarto terrível. O local que nós estamos aqui representa a fase onde os primeiros cientistas ingleses estavam se reunindo para levar à frente os estudos dos fósseis de vertebrados. E conforme podemos ver aqui no jardim do Crystal Palace, Richard Owen organizou e foi incumbido pela companhia do Crystal Palace, junto com Waterhouse Hawkins, para construir mais de 10 modelos de animais extintos que foram encontrados na região do sul da Inglaterra. Dentre eles, os que visitamos na Jurassic Coast, ictiosauros, plesiosauros, pterossauros, megalossauros. Dezenas de esculturas foram feitas pelo artista da época, baseado em fósseis do Museu de História Natural de Londres e representantes da fauna moderna. O resultado é esse, bem conhecido de fotografias dos livros sobre a história da paleontologia. Todo o suporte científico para essas esculturas foi dada por Richard Owen. Elas podem parecer um pouco ultrapassadas hoje, mas esse era o topo do conhecimento científico da época. Mas tem uma história muito interessante que eu vou contar para vocês ali na frente. Essa reconstituição atrás de mim é referente ao Iguanodon, um dinossauro bastante conhecido de todo mundo na atualidade. Porém, como vocês podem ver, parecem haver algumas inconsistências. A primeira delas é o fato dele ser quadrúpede e ter uma postura muito semelhante a de um lagarto. A sua reconstrução foi baseada na iguana atual. Além disso, uma de suas características mais marcantes, que seria o polegar em forma de garra, está localizado nessa reconstrução na ponta do seu nariz. Os cientistas da época não sabiam em que lugar do corpo do animal estava localizado esse fragmento que parecia um chifre para eles. O cientista responsável pela descoberta do Iguanodon já tinha, nessa época, uma ideia um pouco melhor de como eram esses animais. Porém, Richard Owen, conhecido por sua personalidade e pela sua teimosia, fez os animais ainda com a postura quadrúpede. A ciência moderna hoje já considera os dinossauros muito parecidos com as aves atuais. Então, representá-los com essa aparência de lagarto é altamente defasado. O que não tira a beleza artística e nostálgica de ver como estava o andar da ciência nessa época vitoriana. Se você curtiu esse vídeo, deixa o seu joinha aí, segue a gente, clica no sininho para receber todas as novidades, tem muita coisa legal por vir. E é isso, galera. Obrigado por assistir e até a próxima. Você pode nos ajudar a produzir mais vídeos como esse, fazendo uma doação pelo nosso canal. Junte-se a outros apoiadores e ajude a realizar nosso sonho de divulgar ciência de forma livre em nosso país.